Aí o cliente sai daqui e diz: Deus quebrou tudo. Não, deixou levantar o adversário contra você. Sabe por que ele deixa levantar o adversário contra mim, contra você? Por sua causa e por minha causa. Quando ele manda eu fazer e eu não faço, aí eu dou legalidade ao adversário. Amém? Eu quero, para não ficar nas minhas palavras, eu quero ler aqui, lá em Isaías. Abre aí, Isaías. Isaías 6. Então, vou ler somente um versículo. Amém? Uma coisa eu quero te dizer. Se você depender de mim gritar aqui para você dar glória, você não vai dar glória. Aleluia. Se você depender, esperar de mim, aleluia, que eu venha falar meia dúzia de línguas estranhas para você falar, você não vai falar. Meu Deus. Não vou lhe impedir. Sabe por quê? Porque Jesus não fazia isso. Meu Deus, aleluia. Se você ficar caladinho aí, Deus, e não der um glória, mas se você sair daqui mudado, transformado, Deus, toda honra e toda glória é para você. Glória. Pregador que se preocupa com glória da igreja, ele está querendo ser ovacionado. Glória a Deus, aleluia. Se a igreja não der glória, ele não prega, não serviu. É. Por aí. Eu quero só ver você na glória. Meu Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Isaías 6. Glória a Deus, aleluia. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado em um alto e sublime trono, e o seu cetro enchia o templo. Amém? Aleluia. Só que é isso. Glória a Deus. Irmãos, quando eu olho para essa palavra e vejo ali falando no ano que morreu o rei Uzias. Meu Deus. Quem conhece a Bíblia sabe o que Isaías era de Uzias. O que que eu vejo aí? Eu vejo um profeta que qual ministrava diante de um rei que era seu parente. E a coisa mais difícil é você ministrar para o parente. Aleluia. A coisa mais difícil é você ministrar para o seu pastor. A coisa mais difícil é você ministrar para um profeta. Glória a Deus, aleluia. Nós estávamos vendo aqui a missionária, minha esposa, estava aqui pregando. Vai ser muito difícil, irmãos, pela profecia e pela ministração dela, se ela estiver enquadrada em alguma coisa, um vaso que está sentado ali, ter a coragem de levantar e falar para ela do erro dela. Meu Deus, aleluia! Você está entendendo? É difícil. Eu estou ministrando aqui. Dificilmente alguém tem coragem de fazer. Oh, papai, aleluia! Meu Deus! Isaías, quando ele estava sob o poderio do rei Uzias e estava ali, ele no capítulo 5, ele vai dar 7 ai. A Bíblia vai dizer que é 7. É uma palavra que significa perfeição, se você for ver, né? Assim que tem gente que às vezes diz que é maldição, outros dizem, mas é perfeição. 7. Ai, ele vai dizer. Mas depois, o 8º ele vai dizer, ai de mim. Meu
por que que ele disse ai de mim? Porque ele nunca tinha olhado para o céu, ele olhava para baixo e só via o erro dos outros. O que acontece hoje é isso. Existe profeta que só olha para baixo, para quem está abaixo dele, e só vê o erro dos outros. Mas o dia que você, profeta, olhar para cima e ver realmente a glória de Deus, tu vai dizer, ai de mim, porque estão perecendo. Irmãos, eu estava ministrando esses dias, e eu escutei uma história de um pastor, que ele pregou 35 anos e não era convertido. Meu Deus, tá nervoso. E ninguém teve a coragem de entregar um recado para aquele homem para que ele se convertesse. Sabe por quê? Porque ele pregava muito. Conhecedor da palavra, da letra. Eu costumo dizer lá na igreja, por eu conhecer os meus membros, eu posso forjar uma profecia. E vou forjar tão bem, segundo a palavra, por conhecedor da palavra, que a pessoa vai ficar... Meu Deus. Como o irmão falou, quantas pessoas têm forjado profecia... Teve uma vez uma irmã chegou para mim e falou assim, da onde Deus nos tirou, né? Homem nenhum tiraria. Eu olhei para ela e falei, da onde Deus nos tirou? O que nós fazíamos? Eu nunca tinha andado com ela, eu nunca tinha estado com ela. Mas a pessoa às vezes quer se engrandecer, entende? Não quer a grandeza de Deus na sua vida. Porque a grandeza de Deus na sua vida, a glória de Deus na sua vida, depende de você dar glória para Ele. Depende de eu dar glória para Ele. Não adianta eu querer a grandeza de Deus de vocês. Eu tenho que ter a grandeza de Deus para mim. Deus tem que me engrandecer. Mas como é que Deus vai me engrandecer? Vai engrandecer você, profeta? Se você nunca olhar para Ele. Isaías, ele vai profetizando, mas a palavra vai dizer que ele, quando ele olha e vê Deus assentado num sublime trono, glória a Deus, ele diz, ai de mim. Olha, irmãos, você sabe o que é isso? O homem está profetizando há tanto tempo e depois, meu Deus, aleluia, dizia assim, ele foi achado em iniquidade. Certamente, tem pessoas que não suportam. Irmãos, uma coisa é você se colocar diante de Deus, certo ou errado, e ser humilde. Eu não me importo não, irmão. Meu Deus, aleluia! Está aqui quem não me deixa mentir, tá? Os membros da minha igreja aqui, eu não me importo não. Pode entrar qualquer um ali por aquela porta ali, ó. Pode profetizar o que quiser a meu respeito. Seja mentira ou verdade. Eu vou dizer sempre, eis-me aqui, Senhor. Porque é Ele que me justifica. Tem profeta, irmão, que se acontecer aqui, está dizendo, né, que ele mesmo confessou. Aqui, Isaías, ele, quando ele vê a glória de Deus, ele diz, ai de mim. Mas existem situações... Ele estava diante de Deus. E nós também estamos diante de Deus. E existem situações que se o profeta entrar e falar a verdade,
Tem homens que batem de frente. E bate mesmo. E quer se justificar. E quer se colocar de uma maneira com a dureza. Irmãos, olha, existe uma coisa que muita gente não conhece. Quando o homem desce na presença de Deus, mesmo ele estando errado, ainda que ele não fale nada, fique quieto, ele está errado, a profecia vem contra ele, vem para confrontar ele, ele estando errado, a profecia é real. Se ele ficar calado, irmão, se ele ficar calado e dizer, eis-me aqui, Senhor, ainda que ele não confesse diante da igreja, você não sabe o que Deus pode fazer. Glória a Deus! Mas tem profeta que às vezes, ele quando ele fala, ele é tão arrogante. Ele fala a verdade, ele profetiza a verdade, mas ele é tão arrogante, porque ele é tão cheio do eu quando recebe alguma coisa de Deus, que ele fala com tanta arrogância, que parece, sabe, que ele está perfeito e é tão correto, e ainda tem uns que dizem assim, se não é Deus que está me usando, quero isso e aquilo, quer nada, não vai acontecer nada, porque Deus é misericordioso e tu é mentiroso. Eu não suporto, pastor Bruno, quando os homens chegam, se Deus não estiver falando da minha boca, que... Não. Eita! Pelo amor de Deus. Eu vou contar um caso aqui, um dos casos. Eu estava lá na igreja numa vigília. Eu posso até pegar um irmão aqui que estava lá e falar, conta aí que ele vai contar. Eu tenho certeza que ele vai contar. Porque eu conto a experiência minha, que eu vivi. Eu não conto dos outros. Eu estava numa vigília. E a vigília estava uma benção. Chegou um pastor. Ele parou lá na porta. Entrou, parou ali na porta da igreja. E olhou para lá. Ele chegou. Aí eu chamo o pastor. Irmão Zé. Está lembrado disso? Estava meu obreiro, estava na porta. Mandei ele entrar. Ele quis entrar? Não, ficou lá na porta. Entrou. Depois, quando ele entrou, chamei ele, final ele veio. Quando chegou aqui, recebeu a oportunidade, ele levantou e falou assim, eu vim aqui hoje porque eu vim trazer um recado. Essa porta vai fechar. Tá podendo ser, meu Deus. Porque o senhor está errado, está em pecado, está isso, está aquilo, mas falou um montão de coisa. Você pensa o quê? O que eu fiz? Você pensa que eu pulei, soltei? O senhor estava errado, ninguém ficou sabendo. E se eu estava certo, também ninguém ficou sabendo. A porta está lá aberta. Já faz anos. Daqui um ano vai fechar. Eu não dei uma palavra. Eu só fiquei quieto ouvindo. Ele falou tudo o que quis. Depois ele ainda falou assim. Eu vou sair, pode me botar para fora. Eu falei, não bota. Pode me botar para fora. Não põe. Irmão, vai embora não, por favor. Põe no seu lugar e se assenta. Aleluia. Do mesmo jeito que eu estou recebendo, fica para receber essa igreja. Aleluia. Para você. Seja Deus. Sabe por quê? Irmãos, profeta que divide igreja, pastor que divide igreja, Deus poderoso, não é pastor. Glorificado e exaltado. É divisor do diabo. Graças a Deus que eu vi. Glória a Deus. Pastor tem que apacentar. Então, ainda que ele morra, ele tem que dar vida pelas ovelhas. Porque se ele falar alguma coisa, se ele se defender, usar o púlpito para se defender e bater contra aquele que está profetizando contra ele, ele divide igreja. Divide igreja. Sabe por quê?
Porque aí tem pessoas que são altamente espirituais, outras médias e outras nada espirituais. Meu Deus, aleluia! Então, eu não posso ser aquele que vai ajudar a dividir as opiniões. Ele falou, falou. E depois eu falei para ele, sente, pode ficar. Não vai te botar para fora, ninguém vai te botar para fora, nem eu, nem ninguém. Pode sentar, fica até o final. Ele, não, eu vou embora. Ele, pode ficar até o final. Não tenho nada a dizer. Sabe o que aconteceu com ele? Ele simplesmente, ele saiu e virou para as ovelhas dele assim. Vamos embora? Levantou alguém? Ninguém foi. Ficou todo mundo esperando para depois falar comigo lá fora e me pedir perdão. Jesus, Deus, aleluia. Irmãos, quem me justifica? Deus. Quem pode me condenar? Deus. O profeta pode? Não. Ele só traz a palavra de condenação ou de justificação. Não temo o homem, eu temo a palavra de Deus. Aleluia! Tem muita gente, irmãos, que se tiver nessa situação de Isaías, um profeta conceituado, entenda bem, conceituado, não vai falar, ai de mim. Mesmo sabendo que é Deus falando, mesmo sabendo que é a glória de Deus que está descendo, não vai falar, ai de mim. Tem pessoas aí, irmão, uma coisa que eu detesto é quando a gente está pregando a palavra e quando as pessoas começam a dizer, pega ele, Jesus, pega aqui, pega lá, e nunca diz, pega a mim. É melhor ficar quieto e dizer, Deus disse, pega a mim. Eis-me aqui, Senhor. Não dá glória, não. Diz, eis-me aqui, Senhor. Estou aqui. Essa foi para mim. Uma certa feita eu vi isso. Estava do lado. E quando o irmão pregava, aí o camarada disse assim, quando ele falou uma coisa, ele disse, e Jesus, essa é para mim. Ele não precisava. Mas saiu. Aleluia. Mas saiu, irmão. Nós estamos precisando de uma igreja que diz assim, essa é minha. É verdade. Aleluia. Você lembra daquele radialista que falava assim, eu não sei nem quem é. Vai que é sua, Tafarel. Tem crente que Jesus tem que dizer assim, vai que é sua, José. Vai que é sua, Maria. Vai que é sua, Severino. Não é da Maria que está em casa, não é do José que não veio. É sua, é para você. É para mim que estou aqui. É para mim que fui convidado de hoje estar aqui neste lugar. Foi falado aqui, irmãos. Olha, eu falo muito isso. Minha esposa acabou de falar aqui hoje cedo. O que está acontecendo nas igrejas é justamente isso. Hoje parou, está menos, graças a Deus. Mas a coisa mais tremenda, sabe o que, que é? Eu sempre falei isso e vou continuar falando. Minha esposa falou aqui e eu vou continuar falando. Tem muitas pessoas, jovens aí, que usam túnica porque gostaria de usar uma saia, gostaria de usar vestido. Essa é a grande realidade, irmão. Eu vi isso acontecendo diante da minha caminhada, durante do meu ministério, lá na igreja. Sabe como é que eles faziam? Eles chegavam com a túnica dentro da bolsa. Aí me chamaram e falaram assim, pastor, posso botar aí? Eu falei, bota agora, o que acontecer aí é contigo mesmo, tu segura. Irmãos, a igreja está precisando, sabe de quê?
de profetas de profundidade. Profeta que não se engana com pulo e com mistério e com línguas estranhas e com boa palavra, boa dicção, não, um ai ai ai, ui ui ui, balá balá. Igreja que um profeta que realmente fale a verdade, doa quem doer. Glória a Deus, aleluia. Nós estamos precisando disso. Glória a Jesus. Estamos precisando, irmão. Aleluia. Deus não envergonha ninguém. Não é verdade, irmão? Não é isso? Envergonha? Não. Nós que somos sem vergonha. Deus não envergonha ninguém. Nós é que não temos vergonha na cara. Porque se nós tivéssemos vergonha, nós não se chegaríamos diante de Deus. Não chegaríamos diante do altar. Errado. Não estou falando para você, não estou falando para mim também. Porque muitas das vezes, o que, que acontece? Muitas das vezes, nós pastores, porque muitas das vezes nós temos um compromisso, não é assim? Nós temos um compromisso e muitas das vezes nós subimos num altar escangalhado porque temos compromisso. Mas o maior compromisso que nós temos que ter é com Deus. Estou falando para você, ministro. Estou falando para mim também. Temos que ter compromisso com Deus. Minha esposa está ali de testemunha, ela mesmo fala. Aleluia. É melhor não subir, é melhor ficar em casa. Ela fala, de vez em quando, para mim, quando a gente tem uma desavença, ela diz, tu vai agora para onde? Vai subir para o mundo? Tem vergonha de falar, não, ela fala. É profeta de Deus, não é só para vocês, não é para mim também. Ela fala. E eu não tenho vergonha de falar, não, sabe por quê? Porque eu tenho que ter vergonha de subir. Tem outros que dizem, chega, se a mulher falar isso para ele assim, se tu chegar lá na igreja e falar um negócio desse, tu chega aqui, ó, vai te ver comigo. Então não vai. Glória a Deus. Você está entendendo? Você não precisa da glória, não. Meu Deus, Deus. Eita, falou de guerra! Eu sei que você está entendendo. Aleluia! Aleluia! Quantas pessoas, aleluia, querem ministério de profeta? Aleluia. Meu Deus, aleluia! Quantas pessoas querem ministério de pastor? Verdade, Jeová! Quer ser pastor? Olha, quando eu fui levantado e fui chamado, eu costumo falar isso aí. Tem pessoas que não entendem esse negócio. Quem era Pedro? E quem era Paulo? Pedro era letrado? Era? Era a igreja? Pedro era letrado? Paulo era? Não era? Mas quem era o líder da igreja? Quem era? Hã? Por que não Paulo? Se Paulo era um cara... Por que não Paulo? Isso é para você se questionar aí. Por que não Paulo? Você que olha assim, muitas das vezes, para o seu pastor e se acha melhor do que ele. Hã? Quer ficar leproso? Como Miriam e Arão? Como Miriam? Quer ficar leproso? Aí você diz, ficar leproso? É. Está leproso, cheio de doença, cheio de problema. Se acha melhor. Eu sou melhor do que o pastor Bruno. Aí diz assim, pastor Bruno canta muito. Mas quando eu dou uma aula, eu sou o cara. Ele canta, mas eu dou uma aula, eu tenho uma, o meu ministério. Está enganado você. Está enganado. Aleluia! Está se enganando, irmão. Quando Deus chama um homem, ele não chama pelas coisas que ele tem, mas as coisas que ele pode fazer com aquele homem. Aleluia. Louvado seja
Às vezes você é muito letrado, às vezes você é muito inteligente, tem uma boa palavra. Quando você fala, a igreja salta, pula, dança, rodopeia, cai no chão, tem uma coisa tremendo. E o outro não é nada disso. Não acontece nada. Mas Deus chamou ele. Chamou ele para apacentar. Você não tem capacidade para apacentar. Você tem capacidade para trazer um avivamento. Porque ele te deu graça para fazer isso. Mas o outro apacenta. E muitas das vezes, irmão, apacenta sem ter nenhum estudo, sem ter nada, mas apacenta. Deus, aí ele diz assim, mas eu tenho teologia, eu vou ficar... O pastor Lino, né? Você é pastor? Pastor, né? Tem teologia? Não. Aí chega o camarada lá, cheio de anel no dedo, aí ele vai achar que ele pode mais do que você. Não é assim? Vai achar. É o vaso achômetro. Ele vai achar. Só que tem uma coisa. Do jeito que Deus vai fazer contigo, Ele vai fazer com ele. Porque Ele achou. E você é achado. Por Deus. Ele acha que é. E não é. A casa de Deus está cheia assim. Essas pessoas desse jeito, se esquecendo que um foi chamado como profeta, cada um chamado para edificação e para edificação de toda a igreja. Então, se nenhum corpo só tiver braço, eita, é papai, Deus eterno. Não tem perna para nada. Fala, meu Deus. Se só tiver ouvido, não tem boca para falar. Glória a Deus. Deus é glória. Obrigado, Jesus. Meu Deus, aleluia. Se só tiver nariz, não tem boca e nem ouvido. A igreja está morta. Não fala e nem ouve. Então, cada um naquilo que foi. Aleluia! Deus, aleluia! A igreja está doente porque tem pastores que não é apacentadores. Meu Deus, é por aí mesmo. É, Jesus amado. Dá na mão da rama. Meu Deus. Meu Deus! Eu tenho ouvidos aqui fora, eles estão me ouvindo, se eu estiver mentindo. Às vezes eles falam. Comigo na frente de todo mundo, de uma maneira assim, meia rude. Meu Deus, aleluia. Aí sabe o que eu faço? Eu penso que eu vou, porque eu sou pastor e vou virar pastor? Ou não? Quem tem vergonha, nem vergonha. Aleluia. Porque a palavra diz que aquele que se humilha, Deus exalta. O que se exalta, Deus humilha. Glória a Deus, poderoso. Meu Senhor da glória. Eu prefiro às vezes ficar quieto e deixar para depois. Depois eu chamo e falo. É assim mesmo. Aleluia. A igreja não foi feita para ficar brigando e discutindo. Meu Deus, aleluia! Deus poderoso. Tem hora e momento certo para tudo. Verdade. Essa semana eu estava lá na igreja e eu estava falando, né? Oh, papai. Aí estava tendo uma conversa da igreja. Aí no meio da conversa, pegando, dá uma bronca na igreja, falando a respeito de uma coisa. Aí a irmã. Tá aí, mano. Não vou falar não. A irmã falou assim, pastor, esses são os seus discípulos. Porque eu falei algo
não estava obedecendo, ele falou, esses são seus discípulos. Aí eu falei, é. Aí começaram a brincar, esses são seus discípulos. Quando tu morrer, eles vão tudo contigo. Aí outros começaram a brincar, não, eles vão nada, eles vão sair correndo. Vai. Não, não vou pastor, não. Irmão, tem pessoas aí andando atrás de pastor. Agarrado no pastor. O Deus dele é um pastor. Meu Deus! É, pastor! Se o pastor cair, ele cai junto. Eita! A Bíblia diz que ferirá o pastor, as ovelhas ficarão o quê? Não diz que vai desviar, desviar. Meu Deus, aleluia! Os discípulos de Jesus, eles não desviaram. Meu Deus. Eles ficaram dispersos, eles ficaram desorientados. Eles não sabiam para onde ir. Então o que, que eles fizeram? Eles fizeram só uma coisa, eles foram para onde deveria ir, para onde ele tinha mandado ir. Espera lá. Irmão, o pastor desviou. Espera ele lá, dentro da igreja. Se ele voltar, glória a Deus. Se ele não voltar, continua lá. Não vai junto com ele não, porque ele não tem vida para te dar. Se a irmã desviou, fica na posição você. A irmã não tem vida para te dar. Aleluia! Tem que olhar para o alto. Quando você começar a olhar para o Supremo Trono, quando você começar a olhar para o Senhor, nada disso vai te tirar da presença de Deus. Vai sim, sofrer um abalo, vai, a gente se abala, sim, mas desviar, nunca. Olha aí, Deus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Crente menino, qualquer coisinha. Eita. Entendeu? Não quero mais não. É. Então. Tem até pastor menino também, sabia? Não sai do vento porque é menino. Um pastor menino. Meu Deus. Eu vou dizer uma coisa para você. Eu, no início do meu ministério, quando eu comecei, eu também era menino. Mas Deus dá oportunidade para crescer. Meu Deus. Deus dá oportunidade para a maturidade. Deus dá oportunidade para as pessoas crescerem. Dá oportunidade para a ovelha crescer. Dá oportunidade para todos crescer, irmão. Só não cresce quem não quer crescer, irmão. Desejar o episcopado não é pecado, não. Pecado é desejar o que os outros têm. Pecado é desejar o que o seu irmão tem, o que sua irmã tem. Não é pecado não, irmão. Porque Isaías, ele disse, eis-me aqui. Tem que dizer, eis-me aqui para o Senhor. Senhor é Deus, aleluia. Oh, meu Pai. Tem um montão de gente que diz, eis-me aqui para o pastor. Eis-me aqui para a missionária. Eis-me aqui para o profeta. Mas nunca para Deus. Enquanto for o pastor que está chamando, está tudo bem. Enquanto for missionário que está chamando, está tudo bem. Mas quando Deus chama para a responsabilidade, ele não diz, eis-me aqui. Quando vem a cobrança, aí o pastor não é mais pastor. Mas enquanto o pastor só estiver falando por ele mesmo, está tudo bem. Mas quando chamou a responsabilidade e disse que é Deus, aí acabou. É, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Grande Deus, aleluia. Você quer ir para onde? Meu Deus. Quer ser enviado para onde? Deus vivo, aleluia. Santo. Tem que ser primeiro profeta dentro da sua casa. Tem que ser profeta na sua rua. É verdade. Seus vizinhos. Glória. Tem que ser servo de Deus. Glória. Dentro da sua casa, dos seus vizinhos. Glória. Porque não adianta ser só profeta e não ser servo de Deus. É. Profetiza para os outros, mas não reconhece que Deus é o Senhor da sua vida. Porque ser servo de Deus é dizer, eis-me aqui, Senhor. Ser servo de Deus é saber, quando entrega uma profecia, saber que a pessoa pode aceitar como pode não aceitar e você tem que ficar quieto.
Mas você lê a Bíblia e você muitas das vezes vai dizer assim. Ó, como é que vai dizer? Vai ler lá, vai ver Jeremias entregando o recado, não é isso? O homem não aceita, não é isso? Você vai falar isso, vai até pregar. Mas você não vai fazer como Jeremias. Vai, ó, entregou o recado. Só volta se Deus mandar. Tem pessoas que costumam já vir pregações a dizer, olha, aproveita, enquanto o profeta está no pátio. Eu digo para você, aproveita enquanto Deus é com o profeta. Porque tem alguém para falar para você. Porque se o profeta sair do pátio, vai sair. Deus vai enviar outro. Vai enviar outro. Mas você tem que aproveitar aquele momento. Eu falei aqui na Santa Ceia, que eu ministrei aqui, eu falei. O momento é único. Não vai acontecer de novo. Esse é único. Essas caras que eu estou vendo aqui, não vai acontecer de novo e vai haver essa mesma ministração. Esse momento é único. Você não sabe quando vai acontecer outro. Essas palavras são únicas. Você não sabe quando vai acontecer do mesmo jeito, ou então nem vai acontecer. Então é agora. O momento do crente chama-se já. Deus eterno! Graças a Deus que eu vi. Passou. Glória a Deus, aleluia! Não adianta depois dizer, ah, eu queria que tudo acontecesse de novo. Sabe o que a Bíblia diz? Quem se lamenta do que já foi, despreza o dia de hoje. É, sério demais. Se você lamentar o que já foi, você despreza o dia de hoje, que Deus está te dando a oportunidade. Maravilha! Não diga que os dias passados foram melhores, porque senão você despreza o dia de hoje, do que Deus fez hoje na sua vida. Meu Deus! Aleluia! É hoje o dia. É agora que você tem que tomar a atitude e a decisão de fazer, porque a oportunidade é hoje, é agora. Não é depois, não é amanhã, porque o amanhã não lhe pertence, não pertence a mim. É hoje, é agora, é já. Meu Senhor! Glória a Deus! Não adianta nós pregarmos que nosso Deus é o Deus do já, se nós não estamos dispostos a fazer agora. Porque Ele vai dizer é agora e você vai dizer é depois. Então não adianta o nosso Deus você dizer que o nosso Deus é o Deus do já. Se você não faz agora o que Ele te mandou. Se eu não fizer agora o que Ele me mandou. É, isso não quer dizer que eu faço, não. Isso não quer dizer que eu faço. Por favor, não fique aí julgando, não. Porque muita gente, às vezes, quando o pregador está pregando, ele fica julgando e pensando. Em vez de pensar nele, ele fica pensando, será que ele faz? Será que ele é assim? Será que tudo que ele está dizendo, ele realmente é? Eu vou dizer, o único que pode dizer, eu sou o que sou, é o Senhor. Nem eu, nem você podemos dizer. Meu Deus, aleluia. Sabe por quê? Porque eu sou o que sou, nosso. Tem coisas certas e coisas erradas. Deus, aleluia. E o nosso diz, eu sou o que sou porque ele é justo, ele é verdadeiro. E tem gente aí dizendo assim, eu sou assim mesmo. Sou isso aí mesmo. Se Deus não me mudar, ninguém muda. Realmente, tu falou a verdade. Só que você quiser continuar sendo o que você quer, ele também vai deixar fazer com você o que bem quiserem fazer. Eita! Tem tanto crente aí dizendo assim, é o diabo! A boca dele só diz, tudo que acontece é o diabo. E não tem diabo nenhum. Vai ler a Bíblia. Vai ler a Bíblia. Faz como Jeremias. Ó. Desce. Deus mandou ele descer. Mas eu estava pensando o quê? Que era só a pancada do povo de Israel? Desce. Vê lá. Fica observando. Ó.
Israel toda na roda. Todos os pecados, cada um no seu, mas ele ia punir cada um de uma vez só. Ele falou, olha o que eu posso fazer, ó, com a cara de Israel, quebrar. Ele quebrou, o vaso não quebrou? Todo ele, de uma vez só. Imagina você ser quebrado de uma vez só. Tudo. Deus mandou você consertar da avareza, você diz, mandou você consertar do eu, da arrogância. Meu Deus. Imagina, né? Aí Deus mostra para Jeremias, né, Jeremias? Vou quebrar de uma vez só, mas eu não vou quebrar de uma vez só, né? Ele vai fazer. Ezequiel, 365 dias. Judá, Jerusalém. Quem é que eu posso em 365 dias? E quem é que eu posso quebrar em 7? Glória a Deus, aleluia! Muitas das vezes você olha para o seu irmão e diz assim, não sei, não faz tanta coisa errada, Deus tem tanta misericórdia dele, eu não faço nada e Deus me quebra. Te quebra logo, porque você pode ser quebrado rápido, irmão, não, tem que esperar 365 dias. Vai você ensinar o olheiro a maneira dele trabalhar? Quer você ensinar a maneira que ele vai fazer? Aí depois ainda vem dizer, tu és o meu Senhor. Aí diz, olha aqui, ó, que eu posso fazer para a casa de Israel? Vai dizer que ele é o seu Senhor? Por acaso, você pode dizer ao seu Senhor o que ele vai fazer? Você diz para o seu patrão, o patrão diz assim, ó, eu quero isso assim, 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 arrumado desse jeito, assim, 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 assim. Aí você diz, não, desse jeito não, patrão, desse jeito aqui fica melhor, vou fazer assim, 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 assim. Você paga isso para o seu patrão? Não, você não vai ser mandado embora. Jesus não te manda embora, não, ele te deixa ali, ó. Até você aprender a fazer certo. Aleluia. Manda embora, não. Fica aí. Aí você, daqui a pouco você diz assim, estou dando aquela igreja há tanto tempo, não me dando uma oportunidade, pastor, não me dá nada por mim. Aí vem um profeta, profeta, que Deus ainda permite, e vem e diz assim, irmão, sai de lá daquela igreja, o homem lá não dá nada com você, você já era para ser até um pastor, está sem visão, você já era para estar sentado no ministério, era para ser o segundo dele. Está atrasando o seu ministério. Profetada de mentira. Não, quando Deus quer levantar o homem, ai, ninguém pai. Pode impedir, não. Adeus, aleluia! É verdade, pai. Não adianta. Uma certa feita, o pastor, eu tinha um pastor, não vou citar o nome dele, eu gosto muito dele, é meu pastor até hoje. Eu estava na igreja, aí eu vou dizer como é que o homem acha, né? Aí, estava na igreja, e aí, Deus tinha falado que ia me levantar, que tinha, né, um ministério comigo, aquela coisa toda e tal, tal. Aí você, garoto novo, vai se enchendo, né? Ah, fica cheio, né? Aí o pastor chegou lá e falou, olha, vou... chegou lá e cumpriu, né? Ele falou para mim, falou assim, ó, oh, vou passar a igreja, quem vai assumir agora aqui vai ser o irmão Jorge, vai assumir a igreja e tal. Aí eu falei, ah, tá tudo bem e tal. Aí o pastor foi embora, foi falar com o ministério. Quando ele voltou na outra semana, estava lá sentado, lá esperando. Ele chegou e, o outro chegou e falou assim, olha, não vai passar a igreja não, vai continuar sendo aqui o pastor, e você não vai ser pastor, não vai assumir a igreja. Rapaz, meu Deus. O bicho entrou, que entrou feio. Aí eu virei e falei para ele assim, é, então o senhor pode ficar com a igreja que eu estou indo embora. A igreja era em cima. A minha esposa era em cima, lá de casa, né? Era em cima da minha casa. O terreno era meu, a igreja não pagava nada. Aí eu saí e falei assim, você pode ficar, fica com a sua igreja, pode ficar aí. Enquanto você escolhe a igreja, pode usar o espaço aí, mas eu estou saindo, vambora. Tem profeta em casa, é uma coisa. Vambora. Aí quando chego lá embaixo, aí ela diz, Deus está te falando para você, volta lá. Te humilha e volta. E agora? Glória! Como é que fica? Esse é do céu.
Aí eu pergunto a você, subi? Aleluia, Deus! Diz aí, querido, será que eu subi? Glória! Tem muita gente que às vezes olha para mim, sabe? Faz um bom juízo, mas o meu juízo tem que vir de Deus. Aí eu não queria não, irmão. Você pensa que eu queria? Subir. Obedecer. Cheguei lá, pastor. Você me perdoe. A igreja todinha. Você me perdoe, pastor. Desculpa o que eu fiz. Me perdoe. Amém. Foi meu pastor. Dia da consagração. Sítio. 25 pessoas para ser batizada. Dois ônibus fretados. Levei para o sítio. Eu estou contando isso aí. Tem pastores aqui jovens. Tem jovens aqui que vão ser pastor um dia. É para edificação. Tem mulheres de Deus, homens de Deus. Que tem compromisso com a obra de Deus. Dois ônibus. Cada ônibus com mais de 40 pessoas, 80 pessoas, 25 pessoas para ser batizada pelo ministério. Vamos para o sítio. Eu vou ser consagrado lá e vou batizar aquelas 25 pessoas. Quando chegou lá, o pastor vira e diz assim: nós estamos aqui para fazer o batismo, mas nós iríamos consagrar o pastor, o obreiro Jorge é pastor, mas ele não vai ser consagrado porque ele não tem condições ainda de ser consagrado a pastor. Eita. Rapaz, o pico foi lá no chão. É tinino. É uma palestra, tá, irmão? Tinindo! Não estou fugindo não, porque Isaías disse, eis-me aqui, Senhor. Tá? Meu Deus, aleluia! Tinindo! Não batizei 25 nenhum, não fui consagrado, voltei de bico, mas continuei ali, não dei uma palavra sequer contra meu pastor. Glória a Deus, aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Quando chegou no dia que ele reuniu e chamou os pastores que estavam comigo, que não eram pastores ainda para consagrar, ele levantou. Todo mundo botou de joelho. Ele só não consagrou como passou a obra para cada um. Ele passou e falou bem assim: a este eu estou passando a igreja em Campo Grande. Para esse eu estou passando a igreja do Barracão. Para esse eu estou passando a igreja em tal lugar. Mas para esse aqui, o pastor Jorge, eu estou passando para ele a igreja. E tenho a certeza que ele vai dar continuidade a essa obra e não vai parar. A obra desse pastor acabou. A do outro não continuou sendo do jeito que era. E a do outro também não continuou sendo do jeito que era. E eu estou lá até hoje. Agora por quê? Porque eu sou bonito? Porque eu sou o melhor? Não. É porque na minha pouca força eu preferi obedecer do que sacrificar. Se eu não voltasse pedindo perdão àquele pastor, hoje eu não teria talvez o respeito que eu tenho das minhas ovelhas do jeito que a minha igreja é. Porque houve uma situação há pouco tempo lá na igreja. Você entende isso? Eu não precisei dar uma palavra. Os meus próprios membros se levantaram em defesa para me defender e para que aquele que estava fazendo confusão fosse embora. Porque membro fiel tem que ter pastor fiel também. Porque tem pastores que querem que o membro seja fiel, querem que o membro respeite ele, mas ele não respeita o membro, ele não respeita a ovelha, ele maltrata a ovelha. Glória a Deus! Deus!
disse, não é só para pastor, para qualquer um, não. Para membro também. Você hoje é membro. Lembre-se disso. Você está sentado aí. Então respeita aqui. Porque amanhã você pode estar aqui que requerendo respeito dos outros. Você já viu essas pessoas que quando está dirigindo o culto, ele quer que todo mundo dá glória, mas quando ele está sentado no banco, ele é maior boca de ferro. Não dá um glória. Você já viu aquele que senta na consagração, senta num culto, quer que todo mundo vá ao culto, mas quando ele sai da mesa, ele nem aparece na igreja? Yeah.
trabalhar na vida do marido, mas fala demais. Aí sabe o que, é que acontece, pastor? O cara é um homem da casa. Se está na igreja, e às vezes o marido aí, se está na igreja, não entende que ter cabeça não é ser ditador. Tu acha que o ímpio vai entender? Da casa dele, da mulher, é ser ditador. Cristo era cabeça e não era ditador. Cristo é a cabeça da igreja e trata a igreja com respeito, com carinho, com amor. Aí vai entender? Aí quer entender como? Nós somos às vezes, sabe, aquele homem durão, sabe, que não desce de maneira nenhuma. E Jesus está falando assim: vós, marido, amei a vossa esposa como Cristo amou a igreja. Aí me diz, a igreja era prostituta, a igreja não valia nada, e Cristo amou. Aí você diz, essa mulher não vale nada, ama. Essa mulher não presta, ama. Essa mulher é prostituta, ama. Pode até não ficar com ela, mas ama ela. Eu conheci um pastor que a mulher dele traiu ele, ele mandou ela embora, ela foi embora, ela estava com outra. E ele dizia, aí um dia ela foi na igreja, sentou na igreja, o prostituto estava do lado, ela do outro. E ele com o pastor, e quando ele falou, a sua mulher, ele disse assim, minha mulher não, então é uma prostituta. Irmão, eu não resisti, eu não aguentei. Sua mulher, até que morra, é sua mulher. Sendo pastor dela, mas não ser pastor dela, porque tu é pastor, tu escolheu esse ofício, tu diz pro Senhor, eis-me aqui, sou pastor, então ela pode adulterar. Adulterou, cuida dela. Adulterou, cuida dela. Fugiu, saiu da posição, cuida dela. Como pastor, não cuida como marido, não, como cuida como pastor. Já que o ofício de marido já não existe mais, traiu, adulta, então cuida dela como pastor. Ser pastor é fácil, né? Mas quando cai o marido, o pastor, aí a coitada da mulher tem que cuidar, né? Duda, meu Deus, aleluia! É o discurso. Meu Deus, eu disse. Todo mundo saiu. Aí Jesus perguntou: e vocês? Sabe o que eles respondiam? Da onde nós iremos? Porque só tu tem a palavra da verdade de vida. Para onde tu quer ir? Se só ele é verdadeiro, só ele tem a palavra de vida. Que milita na obra. Para toda essa igreja aqui. Entenda isso. Toda essa igreja. Eu não estou falando de igreja que está com véu e vestido, não. Estou falando toda a igreja do Senhor. Que milita na obra de restauração. Entenda bem. Não é a denominação na Rocinha. Não é a denominação e passa um carro, não. Eu estou falando da igreja do Senhor, que milita na obra de restauração. A igreja do Senhor que foi chamada para restaurar.
igreja do Senhor. Entenda isso, a igreja do Senhor. Tá? Porque Deus chamou a todos para esta obra. Tá? Para restaurar. Deus quer restaurar a igreja dele. Agora existem aqueles que já estão militando. Você pode militar também nesta obra. Entenda isso. Eu não estou falando de véu, de vestido, não. Eu estou falando de conserto. Porque restaurar é consertar aquilo que estava quebrado. A obra começou na queda de Adão. E Deus foi levantando através do percurso da história até chegar a Jesus Cristo para restaurar toda a sua igreja na face da terra. Nós que militamos e usamos vestido e véu, nós decidimos, entenda bem, a pegar essa responsabilidade. Só tem uma diferença: decidimos a pegar a arca e carregar. Então, se você decidiu pegar a arca e carregar ela, lembra-se de uma coisa: se carregar de qualquer maneira, tem consequência para todos iguais, independente da denominação. O compromisso é carregar a arca. Ó, a arca tá aqui, ó. Toda ela aqui, ó. Você que diz que já leu a Bíblia toda, você tá carregando ela. A responsabilidade de carregar é sua. Então carregue direito. Eu quero deixar essa mensagem para a igreja, para os pastores, e que Deus possa abençoar a nossa vida. Peço aos irmãos que, quando estiver orando, lembre-se de mim, tá, irmão? Porque eu vou dizer uma coisa para você: cada vez que nós ministramos essas palavras desse jeito, nós somos provados. Eu tenho certeza que eu vou ser provado. Eu tenho certeza disso. Eu prego sabendo que eu vou ser provado. E muitas das vezes, digo para você, eu sou reprovado. Eu. Tá aqui. Cadê minha esposa? Eu pergunto a ela: não sou reprovado muitas das vezes? Ela vai dizer a verdade. Não adianta mentir, não sou reprovado. Se eu disser que não sou, eu sou mentiroso. Procurar consertar. Salve, salve, Jesus.